Caleb usa a bicicleta todos os dias para ir à faculdade. Ele conta que no trajeto encontra muitos ciclistas que não seguem as leis de trânsito. Ao saber pela nossa reportagem que pedestres e ciclistas também poderão ser multados se cometerem infrações, o estudante opinou que a ação deve trazer mais segurança. Sendo a situação de risco mesmo, acho válido. Tem que ter a conscientização antes. Acho Josabete de ser uma pedestre exemplar. Atravessa na faixa, espera o sinal fechar para cruzar as vias. A doméstica acredita que a nova regulamentação é justa. Eu acho justo que tem que ter o respeito, embora que essa multa, o dinheiro, seja aplicado em alguma coisa boa, né? A partir de abril do ano que vem, o pedestre que não utilizar os locais adequados para atravessar as ruas pode ser multado. A regra também vale para os ciclistas. A resolução já existia no Código de Trânsito Brasileiro e acaba de ser regulamentada. Para os pedestres, são infrações permanecer nas pistas, por onde passam os veículos, e atravessar fora dos locais adequados, como faixas, passarelas e galerias. Vale lembrar que pode ser multado o pedestre que cruzar pistas em viadutos, pontes ou túneis, e também quem atravessar em cruzamentos, a menos que haja permissão. Além disso, usar as vias para festas, práticas esportivas ou qualquer atividade que prejudique o trânsito sem permissão é proibido. A multa para o desrespeito às regras será de R$ 44,19. Para os ciclistas, algumas das infrações são circular pelos passeios ou guiar de forma agressiva. A multa, nesses casos, é de R$ 130,16. O Departamento Nacional de Trânsito explica que a medida dá respaldo à atuação dos agentes de trânsito e tem o objetivo de melhorar a segurança para todos. O principal objetivo desta nova resolução do Conselho Nacional de Trânsito é retirar pedestres e ciclistas da situação de risco, ainda que para isso seja necessário lavrar um auto de infração. Mas o objetivo principal é trazer segurança para eles e para o trânsito como um todo. Né?